Uhum. Trap, eu vou também, mas eu vou mais pra louvar os louvores, o worshipão uhum. mesmo. Aí eu vou, mano, eu chego lá, o pessoal me cumprimenta, aí sábado passado eu cheguei, chegou um mano assim, mano, aqui ó, a letra que eu fiz, tô fazendo trap agora. Aí a mãe dele, a pastora, a pastora já chegou em mim e falou, oh, esses dias eu vi ele no quarto tal, escrevendo uma música, eu falei, de quem que é essa aí? Aí ele falou, não, mãe, é minha. Será que. ou oh, vou dar a dela... vou dar a música pro Levi. Será que o Levi canta? Mano, só, tipo cara, assim, cara, que da é hora, mano. Muito, muito da hora, mano. Inspiração pra molecada, né, sim, mano? Sim. E, e como isso é importante, né, mano? Porque muito tempo, assim, o sistema religioso, ele, ele brecou a arte, né? Porque eu vejo tudo como uma arte, né, mano? Sim. E brecou, e hoje em dia, vê a molecadinha se espelhando, se inspirando, ouvindo Com letras certeza. que engrandece o nome do Senhor, que de alguma forma Com direciona certeza, o, o jovem ali a ter uma busca intensa no Senhor, uhum. né, mano? Como é isso pra você, mano? Chegar no lugar. Tem um, tem um molecão, referência, olhar pra você e falar, mano, tu é minha referência e tal. Mano, é tipo assim, é igual. Eu, eu sempre falo isso com a minha namorada, eu tento não, não trazer isso pra mim. Eu Boa. tento não trazer isso pra mim porque o que eu sempre falo pras pessoas é eu só sou o instrumento. Ninguém Uau. vai, um exemplo do rock, ninguém vai lá elogiar a guitarra do Slash, vai elogiar o Slash. Eita. Então eu só sou um instrumento, quem tem que falar é, é com Deus, sabe? É Deus que. Eu só sou usado, mano, tipo, por Deus. Eu. eu eu falo o Senhor, Senhor, que o Senhor me dê a canção e o foco é sempre o Senhor. Me diminua para que caiba mais de Ti em mim. Então, eu sempre tento deixar essa visão no Instagram, em tudo, em tudo. É, é uma responsabilidade e também tipo assim é uma gratidão você, você as pessoas olhar para você e falar caramba, fiz uma música. Tô, você tipo assim, incentivar alguém a escrever sobre uhum. Deus a buscar mais, porque quando a pessoa vai escrever, ela tem que ler. Ela tem que ler a palavra, porque não tem como você escrever algo que você não sabe. Se você for falar de Deus, é impossível você falar de alguém que você não conhece. Então tem que conhecer ele e lendo, buscando mais isso isso que, tipo assim, que eu falo, Deus, obrigado, porque esse é esse o foco. Mas eu, eu acho que nunca alguém chegou e falou, mano, nossa, sei lá, você é inspiração, assim. Uh -huh, uh -huh. Porque eu sempre tento falar o máximo pra pessoa, mano, tem que ser Deus o foco, sim, Deus a inspira sim. inspiração. E, e, tem uma, e tem uma responsabilidade também né levando isso aqui a questão muita. que você falou de você ler a Bíblia e você muita. por mais que é um trap por mais que é um muita. estilo diferente uhum. você cantar algo verdadeiro né mano? Sim, mano porque querendo ou não você tá ensinando com certeza para alguém através da música com né, certeza mano? você ensinar errado exige e tem uma responsabilidade tem Bom, uma cobrança também né, exatamente tipo assim e o, quando eu vou escrever uma música, eu fico meio tipo assim, meio, o nervosismo é da responsabilidade. Se o que eu vou passar é real, sincero, se é a palavra de Deus mesmo, porque eu tenho muito medo disso. Quando eu comecei a, a, a escrever, eu. Nossa, é doido. Eu, tipo assim, estudava o dobro, porque eu não, não tinha tanta sabedoria, porque eu falava, mano, isso tem que ser, tipo assim, totalmente bíblia. Porque é muita responsabilidade, o falou, é muita responsabilidade, porque às vezes quem escuta um trap gospel, a maioria das pessoas estão fora do, da igreja a maioria uhum. que, tipo assim, do meu público está fora, os pessoal que comenta lá tá fora, então eu tenho uma responsabilidade a mais, os meus amigos, porque eu que eu era do mundo, eles escutam e falam, irmão eu nunca fui para a igreja, eu tô entendendo, tipo assim, quem eu conheço mais e mais sobre Deus escutando as suas músicas então isso é uma responsabilidade gigantesca que louco gigantesca. isso, cara uma responsabilidade nossa. Você não, já, né? cê, já chegou algum testemunho para você, assim, muito forte, que te marcou de alguma forma, de alguma canção sua, mano? Já. alguma música sua? Você lembra algum, assim, que você pode compartilhar com a gente? Ó, eu sempre... Eu leio todos os comentários. Todos os Sério, comentários. Sério, mano? Todos, Olha aí, todos, galera. Levita de olho, hein? Tudo, todos, todos os comentários. comentários. <laughs> eu até falo as pessoas, tipo assim, mano, comenta lá pra mim saber o que, que vocês estão achando uhum. da música. Se, se você acha que eu falei algo errado, para mim te passar a minha visão. Coração ensinável, hein, Exatamente. Mano? Tipo assim, ah, eu, eu tô errado... É, eu, vou, eu vou consertar isso se eu entender que eu tô errado mas tipo assim te explicar não quer dizer isso porque às vezes igual já atacaram muito atacam muito Nesk, que atacam o dois metros e, tipo assim os caras são bíblia eles falam de bíblia mas eu não sei o que acontece o povo quer atacar quer eles atacar, vão lá no né, comentário mostra a visão dele e as pessoas ah verdade isso faz sentido tá sim mas tipo assim de testemunho e, o, o que eu acho mais lindo é isso, das pessoas falar ó, oh, agora eu tô fazendo música porque eu ouvi a tua canção, eu achei lindo e eu quero fazer. Uhum. E eu tô estudando agora. Ah, te, teve um, um que eu lembrei aqui agora, tem uma menina que entrou na Trindade, a Jana Vitória. Ela entrou Eu agora. acho que eu já vi um som dela, dessa menina, né? Ela viu um entrou menina, agora, já. se eu não me engano, eu acho que ela foi a última pessoa que entrou. Ou foi o Tutuzinho, não lembro. Uhum. Aí ela chegou e ela falou do irmão dela. Ela falou que o irmão dela, ele não é da igreja. Ele escrevia até umas músicas secular tal, ele não era da igreja, um dia ele chegou lá no lugar que ela trabalha e tava tocando minha música. Aí ele falou: quem que é esse cara? Aí, aí ele foi começou a pesquisar mais e tipo assim. Ele tá escutando agora só louvores, escutando minhas músicas. Ela mandou um áudio lá no grupo da Trindade. Que lá, da que eu fiquei hora, muito feliz. Mano. Aí eu fui seguir o irmão dela, comecei a conversar com ele. Ele. Mano, meu Deus do céu, você é muito bom. Nossa, amei sua música, muito legal. E, que tipo, da assim, hora, isso, mano. isso é muito gratificante. As pessoas querem aprender mais de Cristo, quererem saber desse Deus que eu estou pregando. Porque a música, ela é uma pregação, mano. A música ela, é uma pregação total. Ela é uma mano. pregação total. Uma pregação total. Então, tipo assim eu tenho que ter essa responsabilidade em cada linha isso. em cada coisa que eu vou escrever que isso vai chegar em alguém a pessoa precisa ser impactada não pode só ouvir e continuar o mesmo Uau. porque não, não tem como louco isso e igual você falou né, é uma palavra pregada né Sim. tipo assim não é porque tal tá um, tem uma batida tem um beat uh -huh. que não deixa de ser palavra Sim, de Deus anunciada exatamente. apenas de uma forma diferente eu acredito também assim Levi que por estar em uma batida diferente, vai alcançar pessoas que talvez uma exatamente. outra canção não alcançaria. Exatamente. Velho. Esse foi o propósito de fazer trap gospel. É exatamente isso que você falou. Esse foi o propósito inicial de, de escolher o trap. Porque eu tinha muito preconceito. Pô, igual eu falei, eu vim da congregação, da assembleia. Pra mim era tipo assim, não tinha essa de batida, não, porque não tinha muito precoce. Cara, isso, isso é né? uma igreja muito tradicional, né? Congregação muito, e assembleia muito, muito é, é muito tradicional. Muito tradicional. Tá, e aí, para você começar a fazer o trap, pô, você era da Assembleia, uhum. congregação. E o que, que aconteceu nesse processo pra você começar a cantar trap já que não era Sim. uma parada que você olhava e falava, mano, isso aí é de Deus, ah, isso aí é não. uma benção? Pra tal. mim era tudo do inimigo. Era o inimigo que fazia o inimigo imitando o mundo dentro da igreja, pra mim era isso. Pô, imitando o mundo, isso é muito bom, isso. isso é muito bom, porque mano, a galera sempre fala isso. Né? Os, os tá outros o mundo pra igreja. Mano, os outros saudade do mundo, né? Aí eu, meu Deus do céu. Caraca, velho. Olha o que eu tô falando na música, mano. Tem, tem um brother meu que ele veio aqui, ele falou assim, mano, a galera acha que. A igreja, o mundo entrar na igreja é a pessoa fazer um, um trap. Uhum. O mundo entrar na igreja é o cara fazer uma tatuagem. O Sim. mundo entrar na igreja é tocar um samba. Exatamente. Isso não é o mundo entrar na igreja. Não. O mundo entrar na igreja é quando o divórcio, dentro da igreja, tá igual do mundo. O mundo Exatamente. entrar na igreja é Meu quando Deus. os casos de adultério no mundo é igual da igreja Meu Deus do o céu. problema do senhor com a igreja é com a questão moral da igreja mano não estética mano com certeza estética é estética mas a questão moral quando o mundo começa a entrar na igreja é quando essas coisas que morais que o senhor condena se tornam normais dentro da igreja Sim. e hoje infelizmente em alguns lugares está se tornando normal uh -huh. mano. não cantar um trap fazer uma tatuagem Sim. ou cantar um pagode ou... eu falo pro pessoal eu falo pro pessoal que é o, é o contrário é a igreja entrar, a igreja ir pro mundo. Invadindo, levar pai. a igreja pro mundo, tipo assim, é levar a mensagem de Deus para todas uhum. as pessoas, porque, mano, as pessoas.